sei muito bem o que é querer uma oportunidade, querer um espaço, querer visibilidade e não ter, né? Quem trabalha com arte aqui na região sabe, hoje em dia já melhorou bastante, né? Mas a gente faz o possível, hoje que a gente tem muita visibilidade com a página VIP, todas as oportunidades que a gente recebe, eu quero multiplicar para o máximo de talentos possíveis. Já saíram vários talentos, vocês vão ver vários aqui hoje, tô vendo algumas vistas aqui na plateia. Então, eu quero que vocês saibam desse intuito da página VIP, né? Que a gente pensa em um curso de beleza e acha que aqui as meninas só vão desfilar, ser uma bonequinha, né? E não tem nada disso, elas têm uma puta pressão aqui, porque elas vão sair daqui tendo que realmente representar outras mulheres. E do concurso, né, especificamente, nosso maior intuito é de empoderar mulheres. É de levantar a bandeira do empoderamento feminino, que as mulheres têm que ter direitos iguais, sim, tá? E tem que ser falado, sim, cada vez mais, ok? E essas mulheres que vão sair daqui, elas vão ter esse poder, né, de expandir essa mensagem e de atingir mais mulheres e mostrar que as mulheres têm que correr cada vez mais atrás desse prejuízo aí, né, de machismo que vem durante muitos anos. A gente está tentando, a gente não vai acabar, né, infelizmente, porque vai demorar muitos anos, mas a gente está fazendo a nossa parte para acelerar o processo. E vamos lá, vamos conhecer nossas juradas? Que inclusive eu consegui fazer, fazia muitos anos que eu queria fazer essa ideia, né, para reforçar essa questão do empoderamento feminino. Eu sempre quis ter um time só de juradas mulheres. Para escolher a nova Miss Suzano, uma mulher empoderada que vai representar outras, nada melhor do que 10 mulheres empoderadas. Né? Então vamos conhecer nossas juradas aqui? Elas que vão ser as responsáveis por ajudar a escolher nossa Miss Suzano. Então eu quero, ó, agrada bastante, hein? Tem que aplaudir muito. Lembra que os jurados que votam, as juradas que vão dar nota. Então grita para todas, tá bom? Então a nossa primeira jurada, ela é advogada, professora e mestre em direito, especialista em direitos do consumidor, doutora Adélia Soares. Nossa próxima jurada, ela já foi uma grande parceira da página VIP, fez parte da nossa equipe e hoje ela está muito chique. Ela é especialista em tráfego, tá? Internet, não é tráfego. Especialista em tráfego e marketing digital, Jaqueline Awano. A próxima jurada é a empresária responsável pela loja de moda feminina Liz Maria Boutique, é a Tamires Santos. Hoje vocês vão ver vários looks lá da loja Liz Maria. As meninas vão entrar já. Nossa próxima jurada, ela é professora e influenciadora digital aqui de Suzano, Mariane Andrade. Para fechar esse lado aqui do júri, ela está representando o Colégio Lumbini, a coordenadora pedagógica Vivian Miras. Agora abrindo aqui o outro lado das juradas, a primeira dama e presidente do Fundo Social de Solidariedade de maquiadora e a vencedora do primeiro concurso de maquiador revelação da página VIP, Theo Fujita. Ela é empresária responsável pela loja online de acessórios TWS Loja, Tainá Sacra. Ela que é bailarina e diretora do espaço artístico que leva o seu nome, foi lá que a gente fez todos os ensaios, inclusive, da Miss Suzano, Luana Pinheiro. E fechando agora o nosso time de juradas, ela que é fotógrafa, grande parceira da página VIP, já assinou diversas, acho que mais da metade das capas da página VIP, ela foi responsável pelas fotos incríveis. Recebam com muito carinho, Roberta Cavalcante! Eu vou aproveitar esse momento para revelar um segredo aqui em primeira mão. Na verdade,
Na verdade, elas estão aqui para o lançamento oficial do programa Mulheres Ricas 3. Aplausos! Só mulheres ricas aqui. Vamos lá, gente. Ó, as candidatas vão receber nota de 5 a 10 nos quesitos carisma, segurança e autoconfiança e entrevista. A arrecadação dos fundos para as ações sociais do Instituto Virtudes. Quem comprou rifa aqui das candidatas? Obrigado, sabe que vocês ajudaram o Instituto Virtudes e ainda ajudou na pontuação das candidatas. É, votação online que aconteceu também através do Instagram. Quem curtiu lá, marcou amigos no Instagram. E vocês perceberam que não tem o quesito beleza? Não temos o quesito beleza. Como eu falei, o nosso maior intuito é de reforçar o empoderamento feminino e a segurança das mulheres. Então, a gente não tem esse quesito porque a gente acha que é muito... É cruel, né? A gente julgar uma pessoa pela aparência. Então as meninas aqui vão estar sendo julgadas simplesmente pelo brilho natural delas. Porque a gente acredita que uma mulher bonita é uma mulher feliz. E toda mulher é linda do seu jeito, não é?